que man eori bota bisa bo comerciante no local shona bing e conferência so que não solução tei bo so participar oferecer bo so produto so que não bo so po hasi matchmaking pa ku negócio não era mal essa palavra de imprensa e co ministro de economia de amé matchmaking ou bota bisa matchmaker riba kiko qua companhia na Aruba tá trabalhando atualmente riba energia duradouro. Mi que sa qual é o nome de companhia que está trazendo a tecnologia verde e mi que sa tá qual é a companhia na Aruba localmente trazendo conhecimento. Com a missa e governo aqui a 13 e tá trago tem novo que tá purba de estimular essa aqui, pero mi não sa e mi não conhece uma companhia local que realmente traga de três territórios na aqui para o comércio. Então se mi o abono em caia grande me te visa aqui não nos gateway realmente me se começar por sobre os quatro comerciantes serem seu negócio, então me que sa se é negócio nem caseira por bem participar e ver três tópicos na que é sobreviver e começar back no negócio, me que sa se é negócio que resta na rua completo por bem trazer e ver três aqui, então aqui que está na participação real e hora na conferência que tinha mei que men hora que é negociante aqui está guardo criar uma especulação, uma esperança para não por haja algo boost up no negócio. Nós tawak e protocolo firmar aqui que também solamente ribe três áreas aqui para que brug real e não que a vossa pista está aqui que está passando ministro presidente e ministro de mesa está firma um protocolo está especificar da que tipo de comércio ou que tipo de negócio também tem como hopway outra banda botawak é ministro de economia está papel full outra linguagem comparar que ministro presidente e que ministro de finanças que não botou lá tem algo não está quadra tem algo não está correto anteriormente me te queria como está sério que comerciante na Aruba e não creia uma esperança falso trope para que não coordenam bem a conferência aqui na Ana que não vai match make um negócio sendo que está para está hancrado dentro do protocolo que na Ana botou lá na ponto 3 de considerarmos onde te visa duidelijk kiko te área nan realmente que Holanda a reconocer of lota reconocer. De más leuta nos te visa que esa aquí tampoco no tan mara fijo. Pues ahora se ve punto 2 que ta es un que ta justifica pa kiko punto 3 bien ta pape que nan que está un deseo pa por llega na parte nan estratégico den área aqui, então ponto 2 de considerans, não está visto tampouco que três áreas aqui está fijo com a sinal de baita, está um desejo para por chegar e não, ou se está um desejo, está um começo, verdade, pero começo e desejo aqui está largo, pois agora para trazer e três pias aqui de negócio para o futuro, está algo mais futurístico, está algo que está bem, pero de futuro.